E aí, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade. Warhobba. Então, eu vou mostrar assim sobre atualizações da conta. Vou mostrar assim as atualizações. O meu tech tá no level 75. O que mais? Eu tô upando o Nether para o level 11, então ele já tá no level 10. Aí, o que eu vou fazer? Eu acho que eu vou dar uma upada nas armas, cara, porque as armas são... tá tudo assim, level 5, mas eu tô querendo botar algumas armas boas no MK2, pelo menos. Ou botar essa arma também no level 6, no mínimo, né? Porque os robôs deles estão legal, mas as armas eles estão tirando muito pouco, então precisa dar uma focada assim nas armas. Eu tenho alguns aqui, alguns tokens, mas eu vou fazer aqui o desafio do Operation. Pra já abrir de uma vez, eu só preciso de mais um desse aqui pra ganhar prata. Então vamos fazer aqui a gameplay. Nossa, mudou. Eu não consegui fazer operation. Mudou, cara. Não, ainda tem esse aqui. Tá muito difícil fazer essa bosta aqui. Eu joguei inúmeras vezes pra tipo dar pouca coisa, entendeu? Poucas pontuações. Mas vamos aproveitar, vamos abrir aqui. Se eu ganho algum robô. Vamos ver o que ele vai me dar. Magma. Oh, consegui uma skin do Nether. Componente, que cocô. Então vamos ver aqui, ó, o Nether. Consegui, ó, ele dá 5% de healing, cara, que legal. Eu ganho 5% a mais de hit point. Pera, ó, 1.4580. A mesma coisa. Whatever, ele deve dar alguma coisa assim de 5% de healing. Tá, então eu ganhei esses itens aqui. Agora vamos para a gameplay. Sempre faço com Skyros. Pra farol, melhor robô é Skyros. Agora com anti-control, cara, ele detona.
negócio, ele era meu. Pô, não consegui nenhuma kill, cara. Tem nada. Eu ganhei um gold. Ganhei um dourado. Que eu nunca mais abrindo esse aqui de 100, porque só dá herói. Assim, eu tenho um monte de piloto. O que eu quero assim é armas. Então o que que eu tô fazendo? Eu tô juntando pra abrir esse aqui gold chest, né? Então eu tô, porque ele dá arma, né? Então eu não tô mais abrindo esse, nem esses dois aqui de esse bolsinho de bronze e nem prata. Porque eu já tenho também os nave-mães. Então eu só tô abrindo aqui o baú ouro, porque ele me dá arma. Então eu tô juntando assim. O que mais? Acho que eu vou fazer mais uma jogabilidade aqui.
Cadê o suporte? O Mender. O monte de Mender imortal. Ai, bosta. Tiro espacial. Cura, cara. Perdemos. O poder dele não é assim tão forte. Nossa, Mender MK3, cara. Acho que eu vou tentar botar o Mender no level máximo. Meu, o cara era imortal, cara, com esse Mender. Não importa esse maldito. Desse Xing Ling.
arma do Spica. Era meu, cara. Maldição. Não tinha que interferir aqui. Vou tomar um pisão aqui.
Ganhamos, ganhamos. Nasceu ou morreu? Essa habilidade novo do Titã que levanta o oponente. Eu acho essa habilidade bem sacana. Joguei duas partidas para ganhar 500 pontos. Vamos virar.
perder. Estamos cercados. Perdemos. Última jogabilidade, gente. Ainda estou testando aqui o Nether. Aí depois que eu botar o Nether no level 11, talvez eu coloque o Arp no level 11. Porque isso também precisa de prata, né? Aí depois eu volto a focar no nesses robôs secundários. Esses robôs secundários eu não uso, né? Mas só que eu preciso dar uma focada neles, porque eu uso eles também para extermination, né? Então eu preciso dar uma melhorada nesses robôs, ok? Aí eu vou dar uma focada também no Mender. Vou botar ele no level 10. Vou botar também esse Raven, tá vendo, no level 10. Titã, será que o dobro Titã, cara, da última vez eu gastei tanto. Só um zinho aqui. Um zinho daqui. Cara, eu vou colocar só umzinho de cada. Mais umzinho de cada. Agora tá no level 81. Já ele vai pra level 150. Essa vai ser a última jogabilidade. Agora deixa, ó, um negócio de... Cara, tristeza, tristeza. Eu
que é esse palhaço? É meu. Vou triple. Espera esse bicho cair. É, gente, acho que já deu. Vou dar uma finalizada aqui na gameplay. Era mais pra mostrar a jogabilidade e a evolução da conta. Acho que meus troféus estão tudo negativo, pra variar. Ah, tem que estar positivo. Cara, esse Cyber Akuma tá com... Olha o tanto de troféu que esse cara tem. Deixa eu ver aqui o robô desse cara. Ó, o robô dele... Ah, MK2. É, acho que eu vou botar meus robôs no MK2. Ó, os heróis dele também tá bom. É, vou botar os robôs no MK2. Eu só tenho dois MK2, que é o Fenrir e o Seraph. Deixa eu ver o outro. Esse aqui. Lins. Ah, esse não tá tão forte. Troféu, cara. Muito troféu. Ó, nossa guilda tá com 7.800 e pouco. A gente precisa de 11.000 pra conseguir subir de liga. É, aumenta pouca coisa. Mas whatever. Bom, acho que é isso, gente. Vou dar uma finalizada aqui na gameplay. Espero que vocês gostem do vídeo. Deixa aquele like ou dislike, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!